Alô, você ligado aqui com a TV A Sua Voz, muito boa tarde. Boa tarde para você, hoje é sexta-feira e nós estamos chegando por aqui levando mais uma edição do programa A Voz do Esporte. Obrigado aí aos nossos patrocinadores que estão conosco aqui e sempre estão com a gente. Nossos parceiros aqui do projeto da Voz do Esporte, que destaca as modalidades esportivas da região e também as personalidades aqui do esporte da nossa região, né? E hoje, gente, nós vamos conversar com um observador técnico, é isso mesmo. Você lembra o pessoal falava bastante antigamente, os olheiros, né? Havia, por exemplo, a Taça Saudades em Saudades, estava cheio de olheiro de grandes clubes aí para ver a molecada jogando e talvez pegar alguém para levar para os clubes grandes. E hoje é com muito prazer que nós estamos recebendo aqui um observador técnico do Internacional de Porto Alegre, mas que é aqui da nossa região, que é de Saudades, o Fábio Hackenhar. Seja bem-vindo, Fábio, boa tarde. Boa tarde, Giba, boa tarde aos espectadores da Sua Voz. É um prazer estar aqui conosco, com vocês, visto que eu sou saudadense e honro muito a nossa região aqui. E em função disso também surgiu essa oportunidade por o Internacional ter interesse de buscar jogadores em nossa região. Que bom, né? Aliás, a nossa região que tem grandes talentos aí, que uns já despontaram por aí, né? Fábio, a gente tem aqui um grande exemplo que é o Shailon, né? Que aqui de modelo, hoje não sei que time tá, mas estava do São Paulo já e é um dos nomes da região, né, Fábio? Perfeito, perfeito. Shailon, eu acompanhei aqui numa Taça Saudades desde de novo, quando eu também estava iniciando, e é um menino muito promissor, tem uma excelente carreira aí ainda pela frente. Acredito que no momento ele está no São Paulo. Então já passou por grandes clubes aí do futebol brasileiro. E com certeza vai andar ainda mais. Tá certo. Ô, Fábio, vamos começar a falar um pouquinho sobre a tua trajetória dentro do esporte aí, né? Você que é professor de educação física, né? Como é que surgiu esse direcionamento da tua carreira para o lado do esporte aí? Exatamente. Eu sou professor de educação física desde de novo. Sempre gostei de futebol, sempre estive envolvido no esporte de Saudades, que é um município onde cultiva muito o futebol e o futsal. E a partir disso gerou uma paixão, eu busquei o curso de Educação Física. Pós-curso de Educação Física, eu busquei uma pós-graduação, especialização em futebol. E a partir disso comecei a fazer com que aparecessem oportunidades. Fui a São Paulo, trabalhei num clube do interior de São Paulo, um clube que joga hoje, deve estar na quarta divisão paulista, mas na época estava na terceira. E aí iniciei um trabalho como preparador físico. E disso passei para treinador de categoria de base, quando surgiu a oportunidade no Azures. E dentro do Azures mesmo, eu passei para o setor de observação técnica de jogadores. A gente iniciou um trabalho e a partir daí começou a trabalhar nessa área. Agora, falando do Azures, né, Fábio? Azures se transformou num clube importante aqui para a nossa região sul do Brasil também, né? E foi surpreendente porque foi em pouco tempo, né? Eu sempre digo, o Azures, ele não é um clube do Paraná, ele é um clube do Paraná e de Santa Catarina. Que até é ali na divisa. Ele, né? É bem na divisa. Quem constituiu o clube foram pessoas que são de Santa Catarina, oriundo de projetos de Campo Herê e Maravilha, que é o Eliezer Livinali de Maravilha, o Robson Ramos de Campo Herê. São pessoas que alavancaram o Azures, então eu considero ele muito um clube também catarinense. E é um clube que em pouco tempo eu tive também a honra de fazer parte desde o início do processo, desde quando não tínhamos nem CT ainda, e iniciou-se um trabalho e de maneira assim meteórica o clube hoje está na primeira divisão do Paraná, está encaminhado todo o processo para ser um clube formador com o selo da CBF, então é um clube que com certeza está valorizando também muitos dos meninos daqui da região do oeste de Santa Catarina. Agora, isso é importante, né? Porque a gente sempre fala que nós, do oeste especialmente, somos às vezes excluídos em um monte de coisa, né? Tu trata até falando de questão da própria economia, das nossas BRs que estão ali de um jeito. Então, quando se tem, né, pessoas daqui, empresários daqui, entidades daqui, que isso acaba ajudando muito a gente, né, Fábio? Perfeito. Eu nessas andanças agora ainda mais, sempre ando falando para as nossas crianças que a gente tem que acreditar, cara, que a gente tem condição de buscar o que a gente quer também para a nossa vida. Então,
Antigamente se tinha muita dificuldade de você sair daqui do Oeste Catarinense para estar jogando num clube de futebol. Hoje já as possibilidades estão aqui perto, estão aqui próximo, tem a Chapecoense, tem o Azures, e já é mais fácil também você estar se deslocando para um clube como o Internacional, que hoje, para você pegar um ônibus e ir daqui ali a Porto Alegre é 7, 8 horinhas, então é tranquilo, é mais fácil. As famílias hoje também têm mais condições de estar acompanhando os filhos, devido que a evolução da nossa estabilidade financeira na região, que é uma região que vem se desenvolvendo muito. Então hoje as portas estão abertas para a oportunidade dentro do futebol. O menino que tiver interesse e também que tem o dom, digamos assim, porque que não é só querer, tem que ter um pouco dessa mescla, mas também tem que ter muito do querer. O menino que acreditar, ele vai conseguir. Hoje tem as possibilidades estão enormes aqui na nossa região e as portas dos clubes estão abertas para receber esses meninos. Tá certo. Para você que está chegando agora aqui no programa A Voz do Esporte, o Fábio Hackenhaar está com a gente aqui. Ele que é, como a gente comentou antes, né, observador técnico, olheiro. E daqui a pouco nós vamos falar mais sobre essa atividade do Fábio aqui no programa Voz do Esporte, porque agora temos um recado aqui dos nossos parceiros, dos nossos patrocinadores. Fuso de Pinhalzinho se tornou referência na fabricação de esquadrias. Tudo em vidro temperado, alumínio, PVC e fachadas. A Fuso conta com sua própria têmpera de vidro, oferecendo assim mais agilidade com o menor preço. Nas esquadrias de alumínio, trabalhamos com as linhas Suprema, Gold e Ômega. Nas esquadrias de PVC, contamos com material 100% nacional. O box do seu banheiro vai ficar com mais beleza com os vidros temperados da Fuso. Profissionais qualificados com anos de experiência no ramo e máquinas e equipamentos modernos garantem agilidade no processo de fabricação e montagem e qualidade que você procura. Fuso, vidros, esquadrias e fachadas. Desde 2002, entregando qualidade e satisfação. Hoje a UNET ela conta com uma estrutura e equipamentos mais modernos que existe no mercado, onde que em 2018 sentiu a necessidade de mudar um sistema mais simples para o sistema de fibra ótica, para poder atender o cliente da melhor forma possível. A UNET, como tecnologia, nós evoluímos muito. A gente sempre teve como meta a nossa empresa comprar equipamentos de ponta, equipamentos que trouxessem para o cliente uma qualidade maior. A cada ano que passa, se atualizando, melhorando, procurando a necessidade dos nossos clientes para ver quais os equipamentos que se encaixaria melhor para eles. Hoje a OM atende principalmente o município de Pinhalzinho, mas também atende outros três municípios da região: Nova Erechim, Águas Frias e Modelo. Internet com qualidade e agilidade no suporte é disso que você precisa, a OMNET. Atuando nos três estados do Sul, com linha de lubrificantes, produtos automotivos e rações PET. A Conceito Distribuidora se tornou referência na grande região. Temos uma linha completa de lubrificantes para veículos leves, pesados, industriais e agrícolas. Somos distribuidores exclusivos dos lubrificantes Dayton. E para o seu PET, temos um amplo portfólio de rações, desde a econômica até a Super Premium. Estamos presentes nas melhores lojas e o nosso grande compromisso é de entregar qualidade e satisfação. O despachante Lazzarotto é sinônimo de confiabilidade. Primeiro emplacamento, transferência de propriedade e município, emissão do licenciamento anual do veículo, segunda via de documentos veiculares, baixa de circulação e de restrições administrativas e sinistros, além de requerimentos e declarações e defesa e recurso de multas de trânsito. Com o despachante Lazzarotto, você está em boas mãos.
A DJV oferece toda a linha de decks, revestimentos, pérgolas e muito mais. Produtos com madeira tratada em parceria com a Eucatrate. São mais de 16 anos oferecendo qualidade, seriedade, confiança e agilidade com uma equipe de profissionais qualificados que cuidam de cada detalhe da sua obra. Agora também com móveis planejados em MDF, com a beleza e a qualidade que são marca registrada da DJV. Saiba mais em www.djvdecksrevestimentos.com.br. Antes de pegar a estrada, passe na CRC Rodas. Há quase duas décadas cuidando do seu veículo com muito carinho. Somos especialistas em conserto e restauração de rodas. Temos também qualificação em suspensão, freios, troca de óleo de motor, direção hidráulica e câmbio automático. Ofertamos também linha de pneus completa e ampla seção de peças. Venha conversar conosco. Profissionais especializados e de confiança. Rode tranquilo com a CRC Rodas. A Lagota Confecção Personalizada de Pinhalzinho tem as melhores opções em uniformes empresariais e esportivos. Temos fábrica própria para a produção dos uniformes. Além disso, contamos com diversos produtos direto de fábrica, à pronta entrega, agilizando assim o atendimento em itens básicos de sua necessidade diária. Nossa equipe é especializada, visando sempre lhe oferecer o melhor em conforto e satisfação. Oferecemos ainda peças estampadas, bordadas e com sistema de transferência de imagem. Atendemos toda a região com visitas agendadas por telefone e WhatsApp. Sua empresa e equipe esportiva merecem os produtos da Lagota Confecção Personalizada. Bom gosto, durabilidade e preços acessíveis. Essa é a Vitor Móveis, a loja que se tornou referência na venda de móveis, estofados e eletrodomésticos na região. Projete os móveis da sua casa conosco e confirme a qualidade da nossa fábrica própria. Tem sempre um profissional pronto para lhe atender. Se precisar, temos financiamento próprio para facilitar a sua vida. Vitor Móveis, há mais de duas décadas servindo a comunidade regional. Tudo bem, gente? Já estamos de volta aqui com o programa Voz do Esporte nesta sexta-feira. Seja bem-vindo aí, final de semana chegando mais uma vez. E está aqui do meu lado mais uma vez aqui, né, o Fábio, que é saudadense, né? E já percorreu pelo Brasil em outras atividades e hoje é observador técnico do Internacional de Porto Alegre. Quanto tempo tu tá no Inter, Fábio? Hoje 30 dias. Ah, já é, faz pouquinho tempo, então. Faz pouquinho tempo. Faz uns 45 dias que o pessoal do Internacional me procurou, a gente conversou, já firmou a palavra do que ia começar e dia 3 desse mês agora, 3 de agosto, eu fiz todo o processo de contratação e iniciei lá no Internacional. Que legal. Para as pessoas que estão em casa nos acompanhando, Fábio, mais detalhadamente, o que faz de fato um observador técnico, Fábio? Hoje a função do observador técnico, por mais que as pessoas às vezes vejam assim, o famoso olheiro, hoje é uma das profissões mais importantes dentro do futebol, visto que é o início de tudo, é o início do processo. Você não consegue ter um processo de formação dentro do futebol se você não tiver um bom processo de captação de atletas, de busca do talento, digamos assim. Eles falam muito que é você buscar o diamante bruto, né? Para lapidar, exatamente. Aí o que acontece? Hoje é uma função que ela vem crescendo cada vez mais, os clubes estão investindo muito, porque chegando o melhor jogador, o processo todo ele é melhorado. Então por isso que hoje o Internacional, inclusive, tem 9 observadores espalhados em todo o Brasil, está investindo nessa função. Você, no caso, é um dos 9 do Brasil, então. Eu sou um dos 9, exatamente. E aí, fora o que os demais membros do clube também ajudam.
e tal, mas a gente está dividido em regiões. Tem observador, tem dois observadores em São Paulo, que é uma região muito rica. Eu fico aqui em Santa Catarina, Paraná e também um pouco do Mato Grosso do Sul. Tem outro observador no Centro-Oeste que abrange Goiás, Brasília, Mato Grosso, Tocantins. E tem também vários. Tem um no Rio de Janeiro, que faz Rio de Janeiro, Minas, Espírito Santo. Tem outros três na região do Rio Grande do Sul, onde o clube também foca por ser mais próximo. É ali, né? Então aí a gente vai captando os atletas, vai buscando o melhor talento para, a partir daí, eles estarem morando no CT de Alvorada, que é lá próximo a Porto Alegre, que é onde é feito esse desenvolvimento do talento, esse trabalho dia a dia árduo, até o menino sair, que o menino vai sair daqui de casa, depende, pode ser com 10, pode ser com 11, pode ser com 12, com 15, e aí vai fazer essa formação, para assim chegar nas categorias maiores, no sub-20 do Inter e quem sabe no profissional, e a partir daí para o mercado do futebol. Agora, a gente tem notado, Fábio, que cada vez mais atletas jovens estão indo para o profissional, né? Tipo, agora tu pega a menina de 17, 18 anos que está aí já jogando no principal, pega clubes aí como Santos, que costuma, né, colocar mais cedo, a gurizada aí. O próprio Inter também, né, agora está dando bastante oportunidade, né? Existe uma pequena mudança hoje no cenário do futebol, que é principalmente envolvido a questões financeiras. O que que acontece? Antes, os clubes eles viviam muito mais da mídia e do patrocínio que o clube tinha do que da própria venda de jogador, porque a venda de jogador não era tão valorizada. Mas hoje, com o mercado do futebol explodindo na Europa, na China, na Ásia, nos Estados Unidos, que vem com muita força agora como um mercado novo, a formação de atletas ela começou a ser valorizada ainda mais, porque começou a se gerar muito negócio de meninos novos, de meninos entre 18 e 23, 25 anos. Então começou a se ver que é possível o clube ter uma rentabilidade muito grande com esse tipo de negociação. E a partir de então começou a se investir mais nessas situações e começou a se oportunizar mais esses atletas, inclusive hoje tem a competição que chama Brasileiro de Aspirantes, que ela é até sub-23. Então ela é uma competição muito importante para fazer esse meio campo entre a base e o profissional. E acabou se alavancando muitos jogadores que se destacam nesse Brasileirão sub-23, começaram a ser inseridos no profissional e estão dando certo e estão sendo negociados, porque a procura do jogador brasileiro na Europa, na Ásia, no próprio Estados Unidos agora, ela é enorme. Eles vêm muito forte para o Brasil buscar esses jogadores. Então os clubes estão vendo isso como uma possibilidade de rentabilidade muito grande. Tá certo. Fábio, são 30 dias aí, mais ou menos, se tu tá aí no Inter, né? Certamente é um momento importante na tua carreira, né, Fábio? Sem dúvida, é um momento de muita, muita alegria por estar finalmente num clube gigante, um clube campeão mundial, um clube que tem um histórico muito grande dentro do futebol brasileiro, e me deixou muito feliz essa situação. E também uma das maiores felicidades, e até o pessoal que me acompanha vai estar vendo que eu já estive visitando aqui os meninos das escolinhas aqui de Pinhalzinho, da FME, estive acompanhando o pessoal da DAF lá em Saudades. Então, assim, ó, a principal situação que eu tenho comigo é que vou dar muita oportunidade para os meninos aqui da nossa região, que com certeza tem talentos, que tem a possibilidade de tá sendo alavancado no futebol. Então isso é uma situação que a gente busca muito, aproveitar, viver esse momento de trabalho, mas também saber que hoje eu sinto que eu estou apenas no início, sim, né? Que é claro. O início de uma caminhada dentro do futebol de alto nível. Tá certo. Ô Fábio, quero agradecer a sua participação aqui. A gente sabe que nessa semana você tem viagem também, né? E gentilmente atendeu o nosso convite para estar aqui. Conte conosco, parabéns pela sua atuação, pela sua conquista, dá para se dizer assim, profissional já, e muito sucesso aí. Não, eu que agradeço você, Giba, também o pessoal da sua voz aqui, e quero dizer para os espectadores que a gente sempre está à disposição,
Se vocês acharem que o filho de vocês tem algum potencial, nos procurem, que a gente está aberto para dar oportunidades, mas é importante que ele esteja numa escolinha, que ele esteja num trabalho devido, que a gente tem vários aqui na região, a gente tem Saudades, tem Pinhãozinho, são escolinhas boas, e também tem todos os municípios da região aí estão desenvolvendo o trabalho, então é importante ele estar numa escola, é importante ele estar num processo já dentro do futebol para a gente poder selecionar. Tá certo. Obrigado mais uma vez. Está aí o Fábio Hackenhardt conversando com a gente aqui no programa Voz do Esporte desta sexta-feira. Ele que é observador técnico então, do Internacional de Porto Alegre. Um grande abraço, um ótimo final de semana e até a próxima.